E aí, Piel, a obra atrasada vai trabalhar hoje não, hein? Como é que trabalha, meu patrão? Olha aqui, ó, as máquinas tudo quebradas. Funciona não. Agora eu fiquei sabendo que o senhor tá indo pro Paraguai. Tem como levar a gente não, porque eu conheço os equipamentos certos pra trazer aqui pra obra. E lá é bem mais barato. Homem, isso não vai ficar muito caro pra mim, não? Isso é um investimento que o senhor vai estar fazendo, meu. Então manda os documentos de vocês, vou emitir a passagem de vocês. E aí, Gabriel? Ô, rapaz, e aí, tudo bem? Beleza? Como é que vai? Quanto tempo? E aí, meninos, tudo certo? Rapaz, eu tenho que comprar um negócio pra minha mulher. Tem como tu apresentar aí os produtos pros meninos? É a primeira vez deles aqui. Opa, deixa eles comigo. Vai lá, vai lá. Fechou. Boas compras. Mas já a gente vê aí. Aproveita lá, aproveita. Valeu. Lá. Vamos lá, meninos. Vambora. O que vocês estão precisando? O que vocês estão pensando em comprar? Ô, Tiagão, e aí, tudo certo? Deu certo lá com os meninos? Pô, os meninos são bons, compraram bastante coisa. Pegaram os equipamentos pra obra aí? Obra? Que obra? Eles não falaram nada de obra pra mim, não.